da Silva Xavier, morreu a 21 de abril, pela independência do Brasil. Foi traído e não traiu jamais. Joaquim José da Silva Xavier era o nome de Tiradentes. Foi sacrificado pela nossa liberdade. Este grande herói para sempre há de ser lembrado. Silva Xavier morreu a 21 de abril, pela independência do Brasil. Foi traído e não traiu jamais. A Inconfidência de Minas Gerais. Foi traído e não traiu jamais. Gerais. Joaquim José da Silva Xavier era o nome de Tiradentes. Foi sacrificado pela nossa liberdade. Este grande herói para sempre há de ser lembrado.